suposto, tudo bem. Supostamente neste vídeo não era para falar, era só para mostrar algumas imagens, tentar passar aquilo que eu estava a sentir naquele momento, o que é que eu estaria a pensar, por aí fora. É claro que os vídeos no YouTube, a maior parte das vezes será para esclarecimentos, reviews, ensinamentos, entretenimento, e não é tentar descobrir o que é que um gajo com problemas psicológicos poderá estar a pensar ou a passar num momento. Não faz muito sentido. Só que é aquilo que eu faço. E era para ser um vídeo completamente calado, passar algumas imagens como possivelmente passaram até este preciso momento. Entretanto, já passaram algumas horas desde que lancei o penúltimo vídeo, que saiu às 7 da tarde de ontem, e eu não estava à espera de tanta gente a responder em relação ao pai, ou às emoções, memórias que tiveram com os pais, com os respectivos pais, não é? E vi que houve bastante gente que se abriu e tem imagens muito boas e recordações, memórias muito boas que passaram com esse familiar. Também tive pessoas que disseram que tinham boas memórias, mas que não as queriam partilhar nos comentários. E pediram, não precisas pedir desculpa, companheiro. Não precisas, ok? Eu sei que às vezes deve ser um bocado complicado tentar entender para que lado é que está a lua do outsider. Se está para a esquerda, se está para a direita, se está para cima, se está para baixo, se está dentro, se está fora, se está em alto mar, pá, é complicado. Não precisas de pedir desculpa, eu entendo, acredita que entendo perfeitamente bem não quereres expor essa situação. Tranquilo, tranquilo mesmo. Mas também tive outras pessoas, e foram 95% dos casos que me falaram que têm memórias muito boas por parte do pai. E teve uma situação de um subscritor que disse que infelizmente não tinha boas memórias do pai, porque preferia beber uns copos e estar no café do que estar com a família. O que, de certa forma, também ajudou a cimentar a amizade que tem com o filho dele. Não é? Faz todo sentido. Para mim, as experiências que eu tive com o meu pai, em específico com o meu pai, levou-me a que eu não quisesse ter filhos. Não quero essa responsabilidade, não quero, não quero ter a sensação de abandono. Então, eu disse que ia falar sobre esse tema, não é? E sobre a memória que mais marcou, ou a minha primeira memória. E eu tenho 45 anos, 46, e eu tenho duas memórias por parte desse familiar. É a primeira memória, e sim, a primeira memória que eu tenho não foi aos 3, não foi aos 4 anos, não foi aos 5, não foi aos 6 anos de idade, não foi aos 7, não foi aos 8, não foi aos 9, não foi aos 10, não foi aos 11 anos de idade. Talvez terá sido aos 12 anos de idade, 13 anos de idade, deve ter sido por aí, porque eu perdi a noção do tempo de quando era criança. Não sei que idade é que tinha. Sei que estava na Suíça, os meus pais na altura eram imigrantes e eu fui lá de férias, e esta é a primeira memória que eu tenho do meu pai. E estavam-nos a ver televisão, e eu lembro-me de estar sentado no chão, com as costas encostadas aos pés do sofá, a ver qualquer coisa, e eu acho que devia estar a brincar ou a fazer qualquer coisa que possivelmente o estaria aí. Peço desculpa, mais uma vez,
esqueci-me que isto só grava 5 minutos e depois desliga. Estava eu a dizer que eu não sei em que parte é que parou e depois faço qualquer merda na edição. Portanto, a memória que eu tenho é do meu pai com estes dois dedos, com as unhas, a cravarem-me no lóbulo da orelha. E eu ficar congelado com aquela situação. Depois disso, a minha memória apagou e limpou tudo o que estava na minha memória. A segunda memória foi passado uns anos, quando ele veio a Portugal, me ensinou a desfazer a barba. E estas são as duas únicas memórias que eu tenho. Não tenho mais memória nenhuma. Aprendi a andar de bicicleta sozinho. Eu basicamente aprendi a fazer tudo sozinho. Fosse bom, fosse mau, fosse mais ou menos, ou fosse uma merda. A minha avó não me ensinou nada. O meu avô não me ensinou nada. O meu pai não me ensinou nada. Ensinou-me a desfazer a barba. A minha mãe deve ter ensinado qualquer coisa, mas eu não me lembro, porque estiveram ausentes. Entretanto, poderão estar a pensar: pá, mas Outsider, teu pai morreu? Infelizmente não. Não me enganei na palavra. Pai é quem cria, é quem ensina, é quem explica, é quem repreende, é quem ajuda a crescer. Eu tenho um familiar. Quer dizer, eu tenho alguém que está lá em casa. Ontem à meia-noite eu lancei um vídeo e dá para notar perfeitamente bem a música que está por trás. E há malta que deve poder estar a pensar: olha, faleceu alguém ao Outsider. Não. Essa parte ainda não aconteceu. Mas estava hiper, mega sensível. Super, super, super sensível. E calhou de ouvir aquela música do Johnny Cash, que eu penso que a voz será gerada por inteligência artificial, e tocou-me profundamente. E poderão estar a pensar que alguém teria falecido da minha família, mas não. Não. Eu apenas... E a câmara voltou a desligar. Já não sei o que é que estava a dizer e eu já perdi a vontade de fazer este vídeo. Apenas estava a ouvir aquela música que passou no vídeo preto e branco e fartei-me de chorar durante bastante tempo. Mas não faleceu ninguém da minha família. Não houve nenhum familiar meu, se é que me faço entender, que tenha falecido. Quero só agradecer, desculpem, quero agradecer a todos aqueles que quiseram mostrar apoio e quiseram participar no vídeo anterior com opiniões sobre as memórias ou mencionaram as memórias dos vossos pais. Malta, muito obrigado pelo vosso empenho. Pelo engajamento, não é engajamento, engajamento é uma merda brasileira aqui, no vídeo, está-me a faltar a palavra. E como esta merda está sempre a parar e aquece com facilidade, mandei foder os 4 capas, volto ao standard. HD, tudo bem, mas 1080p, se foda, meu. Não tenho pachorra para estar a ter uma conversa mais ou menos séria, um pensamento profundo, e esta merda fechar e eu tipo, estou a falar para a pizza, mas que merda é esta, meu? Acabou-se, meti esta merda a 100p, não sei se isto está a 100p ou é 100 frames por segundo, teoricamente deve fazer, já deve dar para fazer
super slow motion, foda-se, caguei. Também não é pela qualidade que eu vou ter mais visualizadores ou não, ou mais visualizadores, foda-se, ou mais visualizações ou não, não é por isso que eu aqui estou, não é por isso que eu faço vídeos, é só mesmo para partilhar sensações, emoções e ideias, nada mais. A qualidade acaba por ser subjetiva, a qualidade será sempre boa, pode não ser excepcional para passar num ecrã, de 300 metros de largura, mas para assistir num telemóvel é mais do que suficiente, está bem? Pronto, isto não interessa a ninguém, nem ao menino Jesus. É claro que para eu falar sobre esse assunto do pai é porque houve qualquer coisa que despolutou esta conversa, não é? Eu não quero estar a pôr isto na internet, está bem? Mas digamos que esse familiar, não interessa, um dia será o dia. Só isso. Um dia será o dia.